Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, que em São João Bosco destes à vossa Igreja um Pai e Mestre da juventude, fazei que, animados pelo mesmo amor, nos entreguemos ao vosso serviço, trabalhando pela salvação dos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, alguém foi informar David: o coração dos homens de Israel está com o teu filho Absalão. Então David ordenou a todos os seus servos que estavam com ele em Jerusalém: erguei-vos e fujamos, porque de outro modo não poderemos livrar-nos de Absalão. Parti sem demora, para que ele não nos apanhe desprevenidos, cause a nossa ruína e passe a cidade ao fio da espada.
Depois David subiu chorando o Monte das Oliveiras, com a cabeça coberta e os pés descalços. E todo o povo que ia com ele levava a cabeça coberta e subia chorando. Quando David chegou a Baurim, apareceu um homem pertencente à família de Saul, chamado Semei, filho de Gera, que avançou a dizer maldições. Atirava pedras contra David e contra os seus servos, enquanto todo o povo e todos os valentes guerreiros caminhavam à direita e à esquerda do rei. Semei amaldiçoava David, dizendo: Sai daqui, sai daqui, homem iníquo e sanguinário. O Senhor fez cair sobre ti todo o sangue da família de Saul, cujo trono usurpaste, e fez passar a realeza para as mãos do teu filho Absalão. Tiveste o castigo que merecias, porque és um homem sanguinário. Abissaí, filho de Sárvia, disse ao rei: Por que há deste cão morto amaldiçoar o rei, meu senhor? Deixa-me ir cortar-lhe a cabeça. O rei, porém, respondeu: Que vos importa isso, filho de Sárvia? Se o senhor lhe ordenou que amaldiçoasse David, quem o pode censurar? Depois David disse a Abissaí e a todos os seus servos: Se um filho meu, nascido do meu próprio sangue, procura tirar-me a vida, quanto mais um homem de Benjamim? Deixai-o amaldiçoar, se foi o Senhor quem lhe ordenou. Talvez o Senhor olhe para a minha aflição e transforme em bênçãos as minhas e transforme em bênçãos as maldições deste dia. David e os seus homens continuaram o seu caminho. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cai, Senhor, sobre nós.
esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus e os seus discípulos chegaram ao outro lado do mar, à região dos Gerasenos. Logo que ele desembarcou, saiu ao seu encontro dos túmulos onde morava um homem possesso de um espírito impuro. Já ninguém conseguia prendê-lo, nem sequer com correntes, pois estivera preso muitas vezes com grilhões e cadeias, e ele despedaçava os grilhões e quebrava as cadeias. Ninguém era capaz de dominá-lo. Andava sempre de dia e de noite entre os túmulos e pelos montes, a gritar e a ferir-se com pedras. Ao ver Jesus de longe, correu a prostrar-se diante deles e disse, clamando em alta voz: Que tens a ver comigo, Jesus, Filho do Deus Altíssimo? Conjuro-te por Deus que não me atormentes. Porque Jesus dizia-lhe: Espírito impuro, sai desse homem. E perguntou-lhe: Qual é o teu nome? Ele respondeu: O meu nome é Legião, porque somos muitos. E suplicava instantemente que não os expulsasse daquela região. Ora, ali junto ao monte andava a pastar uma grande vara de porcos. Os espíritos impuros pediram a Jesus: Manda-nos para os porcos e entraremos neles. Jesus consentiu. Então os espíritos impuros saíram do homem e entraram nos porcos. A vara, que era de cerca de 2000, lançou-se ao mar do precipício abaixo e os porcos afogaram-se. Os guardadores fugiram e levaram notícia à cidade e aos campos, e de lá vieram ver o que tinha acontecido. Ao chegarem junto de Jesus, viram sentado e em perfeito juízo o possesso que tinha tido a legião, e ficaram cheios de medo. Os que tinham visto narraram o que havia acontecido ao possesso e o que se passara com os porcos. Então pediram a Jesus que se retirasse do seu território. Quando ele ia a subir para o barco, o homem que tinha sido possesso pediu-lhe que o deixasse ir com ele. Jesus não lhe permitiu, mas disse-lhe: Vai para casa, para junto dos teus. Conta-lhes tudo o que o Senhor te fez e como teve compaixão de ti. Então ele foi-se embora e começou a pregoar na Decápole o que Jesus tinha feito por ele, e todos ficavam admirados. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos, o que o Senhor hoje nos pede através das leituras, acolhemos cada pessoa com extremo amor, cuidado e compaixão, reconhecendo em cada um a dignidade fundamental da sua dignidade de ser humano. Por mais longe que esteja da sociedade, por mais apartado que esteja do mundo, por mais humilhado que a pessoa esteja, é sempre digno do nosso cuidado, da nossa caridade, não apenas da nossa compaixão, mas do nosso interesse, porque todas as pessoas são filhas de Deus, são retrato de Deus, imagem de Deus Pai Todo-Poderoso. E, portanto, cada pessoa tem um valor absoluto que nasce da sua condição. Não é por ter opiniões diferentes de nós, não é por ser diferente de nós, não é por estar longe da sociedade, não é por ser mau ou criminoso ou sequer pecador que devemos pô-lo à margem. Devemos acolhê-lo. É o que Jesus faz com este homem. Ele vivia, de facto, no meio dos túmulos, ou seja, era como se estivesse morto. Vivia fora da comunidade. Tinha uma data de demónios com ele. E é interessante que o autor fala em espíritos impuros.
estava possesso de espíritos impuros. De facto, muitas vezes a vida, as circunstâncias, tantos eventos tornam-nos, de facto, tornam as pessoas dominadas pelo mal, dominadas pelo seu próprio pecado, pela sua própria fragilidade. E o que devemos fazer é acolhê-los, olhar para eles e reconhecê-los, perguntar-lhes o nome. E perguntar é uma coisa muito simples, como perguntar o nome significa que eu reconheço que aquela pessoa é uma pessoa digna e individual. Não é uma caricatura, não é um retrato, não é um chavão. É uma pessoa individual, com os seus problemas, com as suas dificuldades, com o seu caminho completamente diferente do meu e dos outros. Mas é essa pessoa que eu tenho de acolher, de amar e de cuidar. O mesmo se passou com David, quando encontra este descendente de David, Semei, que começa a amaldiçoá-lo, a falar dele, claro, que porque David tinha, na sua perspectiva, usurpado o trono da sua família. Tinha roubado uma coisa que era sua por direito. E David, em vez de dizer aos soldados que o prendessem, que o lançassem numa masmorra, que o calassem, porque ele estava a dizer mentiras, porque de facto David não tinha usurpado o trono de Saul, foi Deus que lhe o concedeu. E portanto Semei estava a dizer uma mentira, mas David não mandou calar. Não o mandou matar, mas olhou para a sua condição de pessoa, de ser humano, de membro do povo de Deus, do povo da aliança. Portanto, somos convidados por Deus hoje a olhar aquelas pessoas com quem nos cruzarmos hoje, nesta semana, olhá-los como pessoas integrais, como pessoas amadas por Deus, com a sua dignidade absoluta, e procuremos fazer o que pudermos para que eles possam encontrar o caminho, para que possam encontrar um caminho de reencontro de si próprias, de reencontro da sua própria humanidade, da sua própria dignidade, e possam assim, de facto, expulsar as legiões que os invadem, expulsar o pecado, converter-se, mudar de vida e fazer o caminho que nós fazemos para a casa do Pai, de comunhão com o Senhor Jesus. Irmãos e irmãs, na plenitude dos tempos veio ao mundo um grande profeta que venceu o demónio e iluminou o nosso coração. Peçamos ao Pai a graça de escutar esse profeta e digamos: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor, para que a intervenção do Papa Francisco na cena internacional e os seus encontros com a juventude do mundo inteiro façam cair os muros dos preconceitos e indiferenças, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os responsáveis deste mundo procurem, como David, manter a paz entre os cidadãos dos seus países, mesmo à custa de humilhações e insultos dos adversários, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que muitos homens e mulheres do nosso tempo reconheçam, como David, até nos reveses a mão de Deus e renunciem a vingar-se por si próprios do mal recebido, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor.
para que a narração evangélica neste dia nos dê a certeza de que o poder de Jesus ultrapassa as necessidades dos doentes e se exerce sobre os demónios, mesmo em terra pagã. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros das nossas comunidades paroquiais, quando tiverem de tomar decisões em momentos difíceis, optem sempre por Cristo, mesmo à custa dos danos materiais. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Pai Celeste, vinde em nossa ajuda com o dom do Espírito Santo e não permitais que o mal sufoque a vida do Reino. Por Cristo nosso Senhor. Ora, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Imploramos, Senhor, a vossa bondade, para que os dons oferecidos em honra dos santos, assim como dão testemunho da glória do poder divino, assim nos alcancem os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Ao celebrar hoje a memória de São João Bosco, a vossa Igreja exulta de alegria, porque a fortaleceis com o exemplo da sua vida, a instruís com a sua palavra e a protegeis com a sua intercessão. Por isso, com a inumerável Assembleia dos Anjos e dos Santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Proclama.
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso administrador apostólico António, o nosso bispo eleito José e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai-me muita paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, quando esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos:
Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we all must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Eu vim.
as minhas mãos para a luta e os meus dedos para o combate. Cantarei ao Senhor um cântico novo. Cantarei ao Senhor um cântico novo. Concedei, Deus Omnipotente, que esta refeição sagrada nos fortaleça para manifestarmos nos sentimentos e nas obras, a exemplo dos vossos santos, a caridade fraterna e a luz da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Now I am blessing the religious objects. Bendigo agora os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.